Bem, agora são 6h13. Muito boa noite, amigos torcedores. Hoje é sexta-feira, dia 5 de fevereiro. Estamos começando mais um programa Debate Esportivo através do Face Beto Pompeia e também, na sequência, você poderá assistir através do YouTube. É só você digitar Beto Pompeia que você também acompanha. Eu sei que está um barulheiro aí que eu vou te contar. Não está fácil, não, hein? O que está acontecendo? E hoje vamos falar, lógico, do Campeonato Paulista, vamos falar do Palmeiras, que decide o título de campeão da Copa Brasil contra a equipe do Santos. E também nós vamos bater um papo com o Passarinho, que é presidente do Real Jussara, né? E também do Ronaldo, que é presidente do Grêmio Umarama, e o Passarinho, que faz parte da comissão organizadora do Amistosão, e o Ronaldo faz parte aí também da comissão organizadora do Veterano. Também nós vamos ter a participação também com o Adolfo, né? E falar sobre a paralisação do campeonato, né? Que agora o Estado de São Paulo entrou aí no vermelho e está suspenso aí atividades esportivas. Mas nós vamos bater um papo com o Passarinho, com o Ronaldo, também com o Adolfo, saber da opinião deles aí sobre a paralisação das atividades esportivas. Programa de Debate Esportivo, que tem um apoio da Revistaria do Pedrinho, onde você encontra os principais jornais de principais revistas, a Revistaria do Pedrinho, que fica na Cuci de Almeida, Passarinho, com a Luiz Pereira Barreira. Opa, fala, Ronaldo. Ou não pode falar aí, não, senão está saindo tudo. A internet está boa, não estou escutando o companheiro falar. Passarinho e Ronaldo, vocês não podem falar, senão sai tudo. Daqui a pouco eu chamo vocês. Tá bom? Pitbull Funaria e Pinturas, tira risco, micropinturas, restaurações em carros antigos. Pitbull Funaria e Pinturas, que fica na rua Avenida José Pérez Mendes, 429, no Concórdia 1, telefone 3301-9105. Sindalco, o braço forte do trabalhador, presidente José Roberto da Cunha. Falou em tintas, é com Alameda Tintas. Lá você encontra as principais marcas de tintas com os melhores preços da cidade e da região. É, Alameda Tintas são 4 lojas, em Andradina, Mirandópolis, Penápolis e em Araçatuba. Em Araçatuba, Alameda Tintas fica na rua Tiradentes 489, esquina com a rua Bandeirantes, e os telefones 3623-1997 e 99109-7284. Falando em bicicleta, com a Real Bike. Lá você encontra bicicleta infantil e adulta com vagabundo. Os melhores preços da cidade. Ronaldo, tá saindo tudo no ar, Ronaldo. Me perco aqui. Real Bike fica na Avenida Mário Covas, 2599. Telefone 3621-1150. Siqueira Contábil, escrita fiscal, abertura e encerramento de firmas, imposto de renda fiscal e jurídica. Eu não tô escutando o Pompeia falar, cara. Disca novamente. Também não estou ouvindo ele falar, cara. Coloca novamente, vamos ver se está. Vocês estão me ouvindo aí agora ou não? Deixa eu ver. Não, que a outra vez eu ficava escutando ele falar, você entendeu? Vocês estão ouvindo ou não? Não estou escutando. Vamos esperar ele aqui, ver se ele chama nós. Discutar outra vez então para eles aí. Vocês estão me ouvindo aí ou não? E agora, como é que tá? Tá me ouvindo ou não? Ouvindo agora. Ah, então beleza. Então eu já vou chamar vocês dois, depois eu volto na propaganda. Primeiramente, eu quero bater um papo com o Passarinho. Boa noite, Passarinho. Tudo bem? Boa noite, tudo bem, Beto? Beleza, beleza. Prazer estar aqui falando novamente contigo. Prazer é todo nosso. E aí, Ronaldo, boa noite. Tudo bem, Ronaldo? Boa noite, Beto. Tudo bem? Prazer falar com você de novo aí. Beleza. Bem, o bate-papo nosso hoje é sobre a respeito da paralisação dos campeonatos, né? Que foi um decreto do governador do estado de São Paulo, o Dória, que vermelhou o estado de São Paulo inteiro. Mas só que o futebol também aí, né, não vai ter competição. O que me estranha, vai ter competição no Campeonato Paulista, vai correr normalmente, e o futebol aqui nessa tuba não pode ser realizado. Primeiramente, com o Passarinho que faz parte da comissão organizadora aí do Amistosão, como é que você vê aí, o Passarinho, essa paralisação
do futebol enquanto outras modalidades estão prosseguindo normalmente. Boa noite mais uma vez, Beto. Muito obrigado pela oportunidade da gente estar se expressando aí a respeito desse assunto, que é um assunto bastante delicado, né? Um assunto onde envolve não só o futebol, né? Mas envolve toda a sociedade nossa aí. E eu tenho, na verdade, você entendeu? Uma ideia sobre isso, talvez diferente de muita gente, você entendeu? Mas perante o que aconteceu nos últimos dias, perante o que vem acontecendo nas últimas semanas, de uma conversa onde nós tivemos aí, o Ronaldo está aí, pode afirmar o que eu estou dizendo, juntamente com outras pessoas bastante importantes dentro do futebol de Araçatuba, a gente conversando, nós entendemos que era o momento de dar um tempo, de dar uma parada, de esperar pelo menos essas 2 semanas, você entendeu? E verificar o que que se acontece no decorrer dessas 2 semanas. Tá certo? Se você me fazer uma pergunta particular a respeito do que eu acho, é uma situação. E do que eu estou dizendo para você aqui nesse momento e para todos os seus ouvintes, é uma outra situação. Você entendeu? Eu entendo que todos nós temos que ter a obrigação de estarmos, né, nos prevenindo. Seja com álcool gel, seja com lavar as mãos, seja com distanciamento social, isso, aquilo outro. Mas não é possível, você entendeu? Numa cidade como Araçatuba, com 200 mil habitantes, ou um pouco mais, talvez, aonde nós vemos aglomerações em todos os sentidos, não seria o futebol que iria piorar a situação da cidade. Isso é a minha opinião. Mas, como eu disse e repito anteriormente, a gente teve uma conversa com várias pessoas envolvidas no futebol dentro da cidade, pessoas que fazem muito pelo futebol. Nós já temos até um grupo que estamos juntos conversando sobre esse assunto. Entendemos que era o momento da gente dar um tempinho, com 2 semanas aí, para que a gente possa verificar o que, que acontece daqui a 14, 15 dias. Beleza. Também queria ouvir a opinião do Ronaldo aí sobre o respeito dessa paralisação, Ronaldo. Não, então, Beto, inclusive só pegando aí que o passarinho falou, né? A gente tá aí vendo, para nós ver o que vai acontecer. Eu também tenho opinião também do passarinho, nós, inclusive, junto com o Ivan aí, nós sempre fazemos uma reunião, nós três juntos, nós temos um grupo aí que nós andamos conversando, né? Porque o futebol nosso em Araçatuba é muito forte, né? Então, quanto mais nós unir, melhor nós fica. Então, nós estamos vendo aí, vamos esperar esses 15 dias, está tudo parado. Inclusive, nós pedimos também para as equipes nossas que joguem com nós aí, não fazer amistoso, você entendeu? Para ver o que, que vai acontecer. Não dá para a gente saber a que ponto é política e até que ponto que é verdadeiro, né? Só que a gente anda perdendo os amigos aí, a gente vê, né? Aí não dá para a gente saber o que é política, o que, que envolve. Mas estamos aí parados, sim, vamos esperar para nós poder ver o que nós fazemos, vamos conversar com o Sérgio lá, o secretário, assim que dá uma amenizada nisso aí, nós vamos trocar uma ideia. E tem uma galera querendo lá conversar com ele lá, para nós poder ver o que nós fazemos no futebol. Porque também não dá para ficar parado dentro de casa, né? É igual o passarinho acabou de falar, cara, você sai na cidade, aí todos os lugares cheios, supermercado lotado, um monte de lugar cheio de gente, cara, e não, futebol não é isso aí, o futebol é, hoje, vamos colocar aqui umas 50 pessoas na beira do campo e ficam longe um do outro. Deu, essa é a minha opinião particular, né? Mas estamos no aguardo aí, esperando para nós. Inclusive, acho que até o passarinho também, né, Pazarinho? Não vai ter amistoso também. Você está pedindo para as equipes, né, não fazer amistoso, igual eu pedi para o veterano não fazer amistoso. Exatamente. Para poder dar uma segurada aí até esses 15 dias, né? Aí vamos esperar para ver o que, que vira. Aí vamos bater um papo todo mundo junto para ver o que, que resolve. Inclusive até o Adolfo, ele gravou para mim também, uma opinião dele, né? Porque ele realmente tá ausente, teve que viajar, até ele ia participar, mas ele gravou. Vamos ouvir aqui a opinião do Adolfo. Boa tarde, meu querido e amigo Beto Pompeia e a todos os ouvintes do programa Debate Esportivo. Boa tarde e noite, né? Beto, as competições da LIFA, Série A, B e C, realmente estão suspensas enquanto estiver na fase vermelha. Beleza?
Estamos passando por um momento muito crítico e a arbitragem de futebol do grupo de árbitros de Araçatuba e Birigui também fechou e não vai atuar enquanto estiver na fase vermelha. A arbitragem se incumbiu também de não apitar nenhum jogo amistoso. Por mais que alguns árbitros precisem estar passando situação difícil, nós vamos agregar a todo o grupo que está no intuito maior de combater essa situação difícil que estamos passando nesse momento. Hoje tivemos aí uma nota muito triste, o Zé Carlos do Roselli, uma pessoa muito dedicada ao futebol sua vida inteira, perdeu sua vida por causa desse Covid. A sogra do nosso árbitro, João Flávio, um árbitro também que trabalha com o Val, amigo nosso da antiga, acabou de falecer também com Covid. O nosso árbitro, Dermival Cabeça, está com Covid. O pai de um dos nossos árbitros também, Alex, também está com suspeita de um Covid. E nós temos perdido muitas pessoas na nossa cidade, que faz parte também, independente, que faz parte do esporte. E a gente, eu acho que nessa hora, Beto, nós temos que se unir e vamos lutar contra esse mal que está aí, mais uma vez, cada vez mais forte, ainda por incrível que pareça. Árbitros nossos não vão apitar nem jogos amistosos. Está combinado, ninguém vai apitar jogo amistoso. Beleza, Beto? Então, o intuito maior é esse aí, Beto. É ajudar na campanha contra este mal que está aí presente. Mesmo que não seja 100%, tá? Mas ele existe. A gente quer correr para um lado, a gente quer correr para o outro, a gente quer jogar o futebol, o pessoal aí quer praticar, mas não adianta. Gente, não adianta, Beto, pelo amor de Deus, não tem condição, Beto. Tá sério, cada vez que tá passando, cada dia aí tá mais complicado ainda, Beto, tá bom? Então eu deixo aqui os nossos sentimentos aí, aqueles que se foram, que perderam a vida, principalmente o pessoal, né, envolvido no nosso esporte, e claro, os familiares e amigos que também convivem ao meio da gente, que perderam vida por causa dessa moléstia aí que está contagiando o mundo. Deus abençoe a todos, uma boa noite. Estamos à disposição para qualquer momento, se Deus quiser, e ele há de querer que nós vamos conseguir sair dessa, Beto. Boa noite a todos. Tá aí essa também, essa manifestação do Adolfo, que é presidente da Associação de Árbitros de Araçatuba de Birigui, né? Eu sei que o pessoal quer jogar bola, quer bater sua bolinha e tal, mas eu sei que nós estamos numa das piores fases dessa pandemia. Inclusive, eu tenho amigos, muitos amigos meus que já se foram hoje também. Tá aí o Zé Carlão, né, que tive a oportunidade de conhecê-lo, que jogou na equipe do Roselli, tanto outros aí, inclusive que estão até internados, você vê que os hospitais aí estão todo mundo está lotado. Então é uma situação bastante complicada. Eu sei que o pessoal quer bater a bolinha, quer correr atrás da bola, está entendendo? Mas eu acho que nem o passarinho disse, eu acho que vamos aí esperar 2 semanas, vamos ver como é que vai ficar, para que realmente a gente volte tranquilo, volte numa boa, né? É complicado, né, o passarinho Ronaldo, né? Eu sei que como é que é, quando o Ronaldo diz, ficar dentro de casa, tem hora que é melhor ter ficar dentro de casa do que pegar um negócio lá fora, né? Então, é uma situação complicada para se tomar uma decisão, né, o passarinho? É muito complicado, né, Beto? A gente fala, né, como a gente acabei falando, a gente tem as nossas opiniões particulares e muita gente tem as suas opiniões particulares, cada um, a gente tem que respeitar a opinião de cada um, né? Mas nesse momento, assim, vendo pessoas próximas, né? Como o Adolfo acabou de sair, né? Eu particularmente conheço vários que ele comentou aí, principalmente o Zé Carlão, o qual eu, na verdade, já até tive o prazer de jogar futebol contra, né? Você entendeu? A gente começa a pensar se realmente não é o momento de todos nós nos unirmos, é o que nós estamos fazendo.
Você entendeu? E vamos dar um tempo para tudo isso e verificar se essa situação não ameniza, não diminui, né? Você entendeu? Ronaldo citou aí alguma coisa a respeito de política. A gente sabe que 70% de tudo isso é política, né? Mas existe um vírus, existe um problema, e os 30% a gente tem que estar aí focado, né, para tentar eliminar. É verdade. Isso tem aquele jogo político, né? Sempre tem. Mas quem acaba perdendo com isso é a população. Você vê que já era para ter muita gente já ter vacinado, mas por causa do problema político, acabou até faltando vacina, né? Que agora está chegando aos poucos, né? E isso a população acaba realmente sendo prejudicada por tudo isso daí. Mas eu acho que está certinho, mas vamos esperar, vamos ter um pouquinho de paciência. É melhor, viu, Ronaldo, esperar 2 semanas do que, de repente, perder muitos amigos aí, por causa de não ter a paciência de esperar mais um pouquinho, né, Ronaldo? Não, mas é isso aí, Beto. O que acontece, Beto, é que a gente, dono de equipe, que a gente tem as equipes nossas aí, né? Os meninos ficam tudo louco querendo jogar, acham que nós que é culpado, você entendeu? Aí a gente tenta explicar, e aí um entende, o outro não entende, e mexer com gente é difícil, né? Mexer com o ser humano é complicado, mas o pessoal tem... É complicado. O pessoal tem... Aí a gente conversa com uma equipe, conversa com outra, aí um quer marcar, a equipe quer marcar amistoso, o outro... A gente já pediu já para não marcar, assim, entendeu? Né, para dar uma seguradinha, pelo menos 15 dias, igual o decreto do governador pede para segurar 15 dias, né? Pôs todo o estado de São Paulo no vermelho, então a gente tá esperando junto aí também, né? Vamos cumprir, né? A ordem vem lá de cima, a gente tem que cumprir, né, Beto? Que o problema não é só Araçatuba, né? Se for só Araçatuba, vamos não. Lá, né? Esse é no estado todo do Brasil. O problema hoje é o Brasil inteiro, né? O estado de São Paulo ainda está bem, ainda que... Araçatuba ainda está... Assim, o estado de São Paulo ainda está bem, porque a medicina ainda é um pouco avançada. A gente vê uns casos no Pará, nos outros estados aí, que é mais pobre. Você é louco, é complicado, hein? Morrendo um monte de gente. E esse vírus não escolhe, né? No classe social, não escolhe raça, não escolhe nada. Vem, pega mesmo. E aí, a gente está aí testemunho de muitos amigos que já se foram, né? E acho que esperamos que não vá mais gente, né? Então, se puder se cuidar, aguentar mais um pouquinho, depois todo mundo voltar tranquilo, numa boa, sossegado, né? Aí acredito que, com certeza, até o campeonato vai se desenvolver até melhor, o pessoal vai... Né, o povo vai poder ir nos campos, as famílias, porque os campeonatos, as famílias estavam presentes no campo. Agora, como que é? Você vai para o campo e levar sua família no campo? Isso que é difícil, né? Hoje, o jeito que está, não dá para levar, né, Beto? Não dá, sem chão. E o passarinho, o passarinho que é representante aí pessoal do veterano, né? Também houve um bom senso entre os veteranos, entre a comissão organizadora, para tomar essa decisão? Roberto. Oi. Eu sou representante do veterano. Certo. O passarinho está no amistosão. Não, é verdade. Passarinho do amistosão, é verdade. Houve um bom senso aí entre os dirigentes do amistosão, passarinho? Sim. Nós fizemos uma pequena votação, né? Com todos os dirigentes de todas as equipes, né? E todos entenderam, foi unanimidade, né, que esse momento era um momento da gente se unir, esperar esses 15 dias, tá? E aguardar, ver o que pé que ficaria a situação dentro dos próximos 15 dias e voltarmos a nos reunir para sabermos se voltaremos ou não daqui 15 dias com as nossas competições. Agora, mas assim... Pode falar. Se houver por parte dos governantes, você entendeu? Essa situação que se encontra em nossa cidade, aonde todos os campos estão sendo autuados e multados, você entendeu? Nós vamos ter uma dificuldade muito grande na volta. Por isso que nós temos que analisar exatamente o que vai acontecer nos próximos 15 ou 21, 21 dias, ou até um mês, eu não sei como é que isso, que essa situação vá, para que se volte a ter o futebol de uma maneira tranquila, sossegada, e com as famílias indo ver o futebol, como você acabou de citar. Verdade. Porque hoje nós estamos numa situação onde nós vamos para a beira do campo, você entendeu? Praticar o futebol, você entendeu? E nós estamos sendo taxados como se nós estivéssemos fazendo alguma coisa errada.
Você tem que ficar se policiando, porque tem o fiscal, que tem a polícia que vai fazer isso, que tem, ou que o outro que vai dedurar, coisas parecidas. Gente, onde é que nós chegamos, cara? Você entendeu? Eu espero, sinceramente, voltar a falar sobre futebol e falar só da essência do futebol. Exatamente. Entendeu? Que seja uma passagem, isso tudo que a gente está vivendo, que a gente seja de aprendizado, né? E que a gente volte a falar somente de futebol, de regras, de situações, de melhoras nos nossos gramados, de melhora no nosso campo, de melhora para os nossos jogadores, entendeu? De melhoras que a Secretaria de Esporte pode dar para os nossos campeonatos da cidade. Porque hoje em dia nós levamos tudo no peito e é tudo nós quem fazemos, nós não temos nenhum respaldo do lado de lá. Mas se Deus quiser, vai dar tudo certo, sim. Vai dar certo, sim, passarinho, com certeza. E assim, na hora que voltar, eu acho que esse é meu ponto de vista. Tanto os representantes aí do veterano, do amistosão, da LIFA, eu acho que vocês deviam se organizar, se reunir, e até a Secretaria de Esporte, já que a Secretaria de Esporte também está aí pedindo para que não realiza jogos, para que ela também possa assumir alguma parte no campeonato, ajudando as equipes. Porque eu sei que a dificuldade que vocês passam é pagar inscrição, pagar taxa de arbitragem, é jogo de camisa, é bola, pagar aluguel de campo. Quem sabe, depois de tudo isso daí, do esforço que vocês estão fazendo também para colaborar, fazer uma comissão e ir lá até a Secretaria de Esporte, sentar com o secretário. Secretário, que a Secretaria pode nos ajudarmos para que nós possamos continuar com o nosso campeonato, não é verdade? Beto, e hoje, Beto, o pessoal, assim, Araçatuba, cara, é a capital do futebol. É, eu falo assim, hoje, cara, nós, veteranos, são 36 equipes, o Passarinho são, acho que é 18 equipes, a Limpa tem 56 equipes, lá no veterano, lá no 5, no Bate Coração, os caras têm mais 10 equipes. Rapaz, só, né, tem mais de 100 equipes em Araçatuba, você acredita? Uma cidade de 200 mil habitantes. Então, todo mundo aqui é fissurado por futebol, cara. Precisava de um apoio melhor, né? Ah, é verdade, né? Beto. Principalmente nas praças esportivas, né? Exatamente. Exato. Hoje Posso dar o número, Beto? você se troca no relento aí, não tem um vestiário, não tem a mínima infraestrutura para que realmente as equipes aí possam ir a campo, né? E os familiares ali também acompanhando os jogos, né? Pode falar. Nós chegamos nos campos aí, Beto, não tem água, cara. Tem que ter pelo menos uma torneira d'água para o cara lavar a mão, lavar o rosto. O cara acaba de jogar a bola para passar uma água na mão, não tem. Precisava, né? Por isso que eu tô. Exatamente. Beto, Pode falar, passarinho. desculpa, tá interrompendo, desculpa interromper. Posso dar só um número? Pode? Claro, isso é um número baixo perante algumas equipes, tá? Mas Certo. cada equipe que disputa um campeonato na cidade, seja ela da Liga do Veterano, da Liva, o Ronaldo tá aí, seja ela do Amistosão, que é da nossa liga, você entendeu? Seja ela da Lifa ABC. No mínimo, todas essas equipes por ano gastam entre R$ 5.700 a R$ 6.400 para praticar o futebol dentro do ano nos campeonatos. E dizendo que, queira ou não queira, vocês estão investindo até no comércio, porque vocês estão comprando material esportivo, não é verdade? Estão investindo até no próprio comércio da cidade. Por isso que teria que ter uma ajuda aí até do Poder Executivo através da Secretaria de Esporte. Com Exatamente. certeza. Nós movimentamos. Agora é o seguinte, de repente, é lógico que a coisa está séria, esse Covid está aí matando bastante gente, tem que se cuidar, tem que se prevenir para não levar para dentro de casa, para os nossos pais, né, para nossas esposas, porque a gente não sabe quem está, quem não está aí, né, esse vírus aí é complicado, de repente você sai, vai para campo, depois você leva para dentro de casa. Isso é complicado, não é fácil não. Mas eu acho que vocês acertaram. Houve um bom senso de todos os campeonatos aí de paralisar, atender esse decreto do governador. Vamos esperar 2 semanas. Vamos ver daqui 2 semanas qual vai ser a decisão do governador do estado, o Dória, se vai liberar ou não vai liberar. Porque muita gente que viu o passarinho, o Ronaldo, muita gente questiona, né? Mas está tendo Campeonato Paulista, Campeonato Brasileiro, está sendo
só que não tem público, tudo bem, não tem público, o cara faz exames praticamente quase diariamente, né? É diferentemente um pouco do campeonato amador da cidade, que vai todo mundo para o campo, né? É um pouco diferente, né? Exato. Ô, Beto, aí, inclusive, nós parou mesmo, né? Inclusive, assim, nós tomamos essa decisão aí de parar mesmo também. É que nós fala, né? Para a população ver que nosso objetivo, cara, é o esporte, entendeu? Não é trazer doença para ninguém. E por isso nós resolvemos. Ah, o decreto tá aí, mas também não é louco ficar indo contra o decreto, entendeu? Por isso nós resolvemos parar mesmo, né? E com certeza, aí o cara vê jogando bola lá, passa um senhorzinho e fala, ah, tá jogando bola, tá. Então, por isso nós resolvemos parar. Né, passarinho? Exatamente. A gente se uniu aí e verificou que realmente o melhor caminho que a gente tinha a fazer seria tomar esse posicionamento de parar todas as competições, né? E exatamente você chegar à beira do campo, alguém fazer alguma denúncia e fiscal parar o meio do jogo e tal. Então vamos parar por aqui? Vamos dar o tempo dos 15 dias, de 21 dias, de um mês? A gente não sabe exatamente o que vai acontecer, mas em princípio. 15 dias, 14 dias, você entendeu? E após isso a gente senta novamente, como a gente já sentou diversas vezes aí, né, Ronaldo? Junto com o Ivan, presidente da Lifa, você entendeu? Com outros integrantes também, né? Você entendeu? E vamos verificar realmente o que vai ser melhor para todas as competições que existem na cidade. Passarinho, como é que está o Real Jussara aí na competição? Não, o Real Jussara aí. Ronaldo. Ô Ronaldo, eu tô misturando as bolas. Como é que tá o time na competição, Ronaldo, do veterano aí? Não, tá bem. O Real Jussara vem bem esse ano, deu uma contratação nova aí, mas a base continua a mesma, né? Tamo bem, sim, inclusive tivemos uma rodada só, mas foi bom, já jogamos em casa contra o Inter, empatamos lá, foi um joguinho bom. Tá? O Real Jussara vem forte pra esse ano. É, né? E o Passarinho, e aí, como é que tá seu time? O Atlanta, ele, vamos dizer assim, que ele tá na Berlinda, né? É. Que nós tivemos 5 rodadas, né? E dessas 5 rodadas nós vencemos 2 e perdemos 3. Dentro do futebol praticado, a gente vem crescendo. Isso é muito importante, você entendeu? A gente já tá vendo o crescimento da equipe. Mas estamos na briga ali, estamos 1 ponto só da classificação entre os 8 ali. E vamos brigar com certeza até o final aí na volta da competição aí. É, porque, inclusive, eu tô com uma tabela aqui, mas uma tabela já antiga, né? Que nós tivemos aí, acho que o domingo, né? O time do Atlanta, 6, perderam pro Gunner, né? É, o último domingo agora nós perdemos pro Gunner de 2-1 de virada, né? Foi um ótimo jogo, onde tivemos diversas chances, mas infelizmente a gente não concluiu em gol as chances que tivemos. Foi um grande jogo, o Gunner também teve muitas chances de gols, né? Mas o volume de jogo nosso, acredito que tenha sido maior, a gente poderia ter tido uma sorte melhor nesse jogo aí. Agora, é lógico que o objetivo é brigar pelo menos para classificar, né? Porque tem a fase, vocês estão na fase de classificação, né? Exatamente. Nós classificamos essa competição, ela classifica 8, né? Na série ouro, né? Certo. E a gente quer brigar para classificar ali entre os 8, né? E depois aí vem os mata-mata-mata, né? E aí aí é outro campeonato, né? É verdade. Na verdade. É, o importante é estar entre os 8, né? Tá. Exatamente. Aí depois, estando no entre os 8, como é que é a disputa? É primeiro com 8º, é melhor de 2 jogos, como é que é o regulamento? Exatamente, é o primeiro contra o 8º, você entendeu? O segundo contra o 7º e sucessivamente dessa forma, com o primeiro, segundo, terceiro e o quarto levando vantagem de um empate, né? E a série prata, a da mesma situação, tá certo? E assim sucessivamente até chegar aos 2 finalistas. Já diferentemente do Ronaldo, né? O Ronaldo, o campeonato dele tem muito mais equipe, né, Ronaldo? É, o veterano tem 36 equipes hoje, e aí classifica 16 para a série ouro e 16 para a série prata. E assim também, vai matando um outro para poder... Aí você faz a final com... Da série ouro e da série prata, sempre no mesmo dia. E o nosso é um jogo só, não tem favorecimento. O único favorecimento que tem é se jogar em casa. Empatou é pênalti. Ah, então melhor de uma partida só, então? Melhor de uma partida só. Mesmo a única porque, vantagem, Ronaldo, que você leva é jogar em casa. E mesmo porque, não, Ronaldo, é muitas equipes. Se for melhor de 2 jogos, vai terminar no final de 2022. Data. Inclusive, esse ano, com essas paralisações, nós já estamos até preocupados que vai ter que virar o ano, do jeito que está aí. Você acha que atravessa o ano, então?
Ah, eu com essas paralisação que tá tendo aí, que eu não, sim, e vamos esperar esses 15 dias aí, né, para ver o que que vai acontecer. E não sei não, ainda temos data, vamos ver, mas se não der também, nós faz o ano que vem, afinal, não tem problema. É lógico, o importante é Mas fazer a bola rolar, né? fazer a bola rolar e a gente está preocupado também com a saúde de todo mundo, né? Verdade. Pode se dar tudo certo no final. Mas Ronaldo. estamos aí, o Real Jussara esse ano classificando a briga para a Série A. É, né? Ah, mas o time, você disse que manteve a base, trouxe alguma gente nova, com certeza o time vai brigar aí para realmente mudar de série aí, né? Vamos continuar na Série A, se Deus quiser. Beleza. Ronaldo, eu quero agradecer muito sua participação no nosso programa, por atender o nosso pedido, tá, de poder participar. A gente sempre, quando tem falado com você, você tenha prontamente nos atendido, né? E vamos esperar, vamos ter paciência, vamos ter calma, ter tranquilidade. Mas quando voltar, de volta tranquilo, todo mundo no campo, todo mundo na beirada do campo, as torcidas vibrando, torcendo para sua equipe, todo mundo tranquilo. Então, tem que ter paciência, tá bom? Um abraço, obrigado Tá pela sua bom. participação. Eu que agradeço você por ceder o espaço aí para nós, né? Poder a gente falar e comentar o futebol de Araçatuba. A gente tem que te agradecer só, e eu sei que tanto você briga pelo futebol de Araçatuba. Beleza. Passarinho. Levando aí nosso futebol. E pode contar com a gente aqui, tá? Eu que Passarinho. agradeço. Um abraço. Valeu, Ronaldo. Um abraço para você também. Bom final de Tudo de semana. bom. Obrigado a vocês todos aí. Passarinho, também quero agradecer você que sempre tem nos atendido também, participando. Você que além de ser presidente da sua equipe, você é presidente da comissão organizadora também do campeonato também. Eu acho que a medida certa que vocês tomaram aí de paralisar, vamos aguardar, vamos esperar e tenho certeza que quando voltar, volta todo mundo tranquilo, numa boa e tenho certeza que o campeonato vai transcorrer aí dentro da normalidade e todo mundo brigando aí por uma posição aí na tabela da competição. Um abraço, obrigado e parabéns pela decisão de paralisar a competição. Muito obrigado, Beto, pelo espaço aí cedido aí. Parabéns aí pelo programa, tá? Estamos sempre à disposição aí, se precisar, para que a gente possa estar fazendo esclarecimentos aí referente ao futebol e à nossa várzea aí que a gente tanto ama aí. Beleza, então. Um abraço, bom final de semana, passarinho. Igualmente. Valeu. Então tá aí, bati um papo com o passarinho, com o Ronaldo, né? Falando aí da decisão aí de paralisar o campeonato, de, né, respeitar o decreto do governador aí de paralisar o campeonato. Eles vão ficar dois finais de semana e esperar depois o que vai acontecer, se vai ter abertura, não vai ter abertura, de voltar às competições. Vamos aguardar, vamos esperar. São 6 horas mais 45 minutos. Estamos apresentando o programa Debate Esportivo, que tem o apoio do Sindalco, o braço forte do trabalhador, e tem como presidente José Roberto da Cunha. E a Revistaria do Pedrinho, onde você encontra os principais jornais, revistas. A Revistaria do Pedrinho, que fica na Cucide Almeida com a Luiz Pereira Barreto. Também da Alameda Tintas, né? Onde você encontra as principais marcas de tintas com os melhores preços da cidade e da região. São 4 lojas, em Andradina, Mirandópolis, Penápolis e em Araçatuba. Em breve, na cidade de Birigui, em Araçatuba. Alameda Tintas fica na Rua Tiradentes, 489, esquina com a Rua Bandeirantes. Os telefones 3623-1997 e 99109-7284. Bicicletas é com a Real Bike. Lá você encontra bicicleta infantil e adulta com os melhores preços da cidade e da região. E você ainda pode pagar até em 10 vezes no cartão sem juros, hein? É, lá na Real Bike, que fica na Avenida Mário Covas, 2599, em frente à antiga Cobrac. E o telefone é 3621-1150. Siqueira Contábil, escrita fiscal, abertura e encerramento de firmas, imposto de renda fiscal e jurídica e contabilidade em geral. Siqueira Contábil, fica na rua São Joaquim 298, telefone 3622-5482, ali em frente à Praça São Joaquim. Tabata Veículos, compra, vende carros novos e seminovos e também financia, hein? Tabata Veículos, Rua Cristiano Olsen, 1295, esquina com a Luiz Pereira Barreto. E os telefones é 3621-2405 e 99741-7500.
Auto Posto Ibirapuera. Agora no Auto Posto Ibirapuera, você abastece pelo AME Digital e ganha 10% de cashback, hein? É, você tem seu dinheiro de volta dentro do aplicativo. Vai lá no Posto Ibirapuera, que fica na Avenida Ibirapuera 949. Pitbull, Funilaria e Pinturas. Tira risco, micropintura, restaurações em carros antigos. Pitbull, Funilaria e Pinturas fica na Avenida José Pérez Mendes 429, lá no Concórdia 1, aquela avenida que vai sair lá no Hospital do Unimed. E o telefone é 3301-9105. Um abraço para o meu amigo Ed Leite. Ed Leite, produção audiovisual, propaganda, spot, chamada de eventos, vinhetas, aberturas e vídeo. Se você quer fazer uma propaganda da sua empresa, eu indico Ed Leite. Telefone 99727-5559, Ed Leite. Atenção, só resta poucas vagas, hein? Se você quiser no final do ano, já vai estar tranquilo, já vai estar todo mundo vacinado, sem pandemia. Final do ano, aproveitando o aniversário da cidade, do dia 2 a 5 de dezembro, excursão para o Guarujá, Praia de Pitangueiras. É, restam poucas vagas. Se você quiser passear com você, com sua família, é só entrar em contato através do telefone 99712-2330, 99712-2330, Praia de Pitangueira, Hotel Guarumar, a 2 quadras da Praia de Pitangueiras. Deixa eu mandar um alô aqui pro pessoal, tá tudo ligadinho. O Tato Alexandrino, Rodrigo Beis, o grande Rodrigo Beis, hein? Israel Bispo, grande Israelzinho, Júnior Zóio, Márcio Alexandre Tobias, Cristiano Marques, grande Cristiano, hein? O Rafael de Jesus Lopes, o pessoal lá do Roseli também, ligadinho, a Maria Jesus Pereira, grande Maria, Maria Cabeluda, que é conhecida carinhosamente aí, também está dando seus pitáculos aqui, dando suas opiniões. Então, um abraço para Maria, deixa eu ver mais aqui, também o meu amigo Lúcio Antônio Brigato, o Wendel Souza, João Bofim, Ivan, grande Ivan Barro, presidente da LIFA, Alessandra Mazarin, Catarino, isso sim, é isso mesmo. Está aqui o pessoal, todo mundo ligadinho aqui, acompanhando o programa, acompanhando a opinião do pessoal aqui, falando realmente sobre aí a paralisação do campeonato. Mas vamos falar da... Temos rodada do Campeonato Paulista, né? Vamos aí também, vamos falar dos jogos desse final de semana do Campeonato Paulista, que... carregando do Campeonato Paulista. Vamos saber aí como é que tá, como será os jogos deste final de semana, onde nós temos clássico aí, o Santos e São Paulo também, que joga nesse final de semana, e vamos ver aqui como é que é os jogos. Teremos aqui, portanto, a terceira rodada. Amanhã nós temos aí jogo às 16h30, Internacional de Limeira enfrentando o Novo Horizontino. Também amanhã às 19h, o clássico São Paulo e Santos, hein? No domingo teremos aí às 11h, na Neoquímica Arena, Corinthians e Ponte Preta. Também no domingo às 11h, Ituano e Mirassol. Também domingo às 15h, Guarani e Bragantino. Às 19h, Ferroviária contra o Botafogo de Ribeirão. Na segunda-feira, teremos aí Santo André contra a equipe do São Caetano às 19h. E na quarta-feira, teremos aí às 19h, São Bento e Palmeiras. Portanto, aí o Campeonato Paulista na sua terceira rodada. E o Palmeiras, hein? Palmeiras decide domingo aí contra o Grêmio. Quem será o campeão da Copa Brasil, hein? Será Palmeiras? Será o Grêmio? Palmeiras saiu na frente. Venceu o primeiro jogo lá no Sul por 1-0. Tem aí a vantagem. Portanto, aí, inclusive, Palmeiras hoje fez aí seu último apronto, né, hoje de manhã, treinando aí, esperando aí para esse segundo jogo da final. Está marcado, portanto, domingo às 18h, lá no Allianz Parque. E está aí, então, né, depois de...
Palmeiras com problema de Covid também, como todos os times também. Mas o Palmeiras está mais tranquilo. O problema do Covid era Patrick de Paulo, que estava aí fora por problema de Covid, ficou 10 dias de isolamento, mas já voltou a treinar junto com os companheiros, já vai estar à disposição do técnico Abel Ferreira, né, para o jogo de domingo. O Patrick tem 21 anos, aí, jovem atleta, né? Então está aí. A expectativa dos torcedores do Palmeiras, torcedores, os gremistas, nesse jogão que tu, tem que tudo, né? Está tudo pronto para esse grande jogão aí, portanto, no domingo. Palmeiras já está definido, né, pelo técnico, vai de Everton, Marco Rocha, Gustavo Gomes, Alain Imperuer e Matias Vina, Felipe Melo, Zé Rafael e Rafael Veiga, Wesley, Rony e Luiz Adriano, portanto, aí é o time do Palmeiras para esse pega aí. Na minha opinião, eu acho que o Palmeiras tem tudo para conquistar o título de campeão, tem mais time, tem mais plantel, realmente mostrou lá que, na minha opinião, poderia ter decidido, ter feito 2-3 lá no Sul, mas futebol tem que tomar cuidado, né? Tomar cuidado que nem futebol é o tipo de esporte que realmente nem sempre o favorito ganha, né? Por outro lado, o Grêmio está em Atibaia, né? Aqui no interior de São Paulo, está em Atibaia, se preparando para esse jogo aí também de amanhã. O Renato Gaúcho, o Portaluppi, né? Que agora não é mais gaúcho, né? Também está acreditando, está bastante confiante também na sua equipe, que possa dar a volta por cima e fazer a festa aqui em São Paulo. O time vai de também, o Grêmio vai de Paulo Vitor Ferraz, Paulo Miranda, Kahneman e Diego Barbosa, Matheus Henrique e Maicon, Alisson, Jean-Pierre e Pepe. Está aí, e Pepe e Diego Souza, portanto, é o time do Grêmio para enfrentar a equipe do Palmeiras nessa grande decisão do Campeonato Paulista. E em meio de todas essas turbulências, quem será o campeão, se é o Grêmio, se é o Palmeiras, o Renato já acertou, sentou com a diretoria e renovou, né? Foi confirmado aí, já afirmaram, o Renato fica nessa temporada de 2021, ele que é o mais longevo do futebol brasileiro técnico, né? Ele assinou um novo vínculo até o final aí do ano para seguir aí orientando, comandando a equipe do Grêmio. Então está aí o desfecho das negociações para a renovação, portanto aqui encerra a novela, também os discos me diz que ele iria talvez para o Flamengo, até o próprio Atlético Mineiro, mas o Atlético Mineiro acertou com o Cuca, então o Renato continua aí nessa temporada comandando a equipe do Grêmio aí. É um técnico que está com mais tempo aí dirigindo a equipe de futebol. E o campeão da Copa Brasil vai desembolsar uma boa grana, hein? Com a federação, a CBF, né, definiu as premiações da Copa Brasil, as duas primeiras fases, os clubes que estão divididos em três grupos, né? E a partir da terceira fase, os valores são iguais para todos os participantes. E o campeão vai ganhar aí 73 milhões, hein? Brincadeira? 73 milhões vai então aí, isso na Copa Brasil. Copa Brasil que vai começar aí, que tem 80 equipes, hein? Brincadeira, tem equipe aí de cidade que você nem sabe, que nunca viu falar. Então, campeão receberá 73 milhões da Copa Brasil. Então tá aí, brincadeira? Muita grana, hein? Muita grana. São 6h57, estamos apresentando o programa Debate Esportivo e vamos falar rapidamente dos três, do Palmeiras já falamos, vamos falar dos três times grandes aqui do futebol paulista, começando a falar do Corinthians, né? Que tem mais, o Corinthians tem mais de um time de desfalque para a partida contra a Ponte Preta domingo, às 11 horas, na Neoquímica, né? Com tantos problemas, o técnico Wagner Mancini vai recorrer os jovens do elenco para definir a escalação alvinegra. 10 baixas são decorrentes de infecções do novo coronavírus, abaixo todos os jogadores, né, que estão infectados, e a lista pode ficar ainda maior, né, e quando sairá o resultado dos testes, né, que ia sair agora à tarde o resultado do teste. E o Corinthians aí já jogou contra o Palmeiras bastante desfalcado, e agora deve jogar com a Ponte Preta aí bastante desfalcado também. O time
provável, antes da decisão aí do coronavírus, deve ser aí com Matheus Doneri, Bruno Mendes, Gil Germerson e Biro, ou João Victor, Cantijo, Rony, Rodrigo, Varanda, Casares, Matheus Vital, o Matheus Vital ou o Jô, né? Portanto, aí, a equipe do Corinthians bastante desfocada, com jogadores aí da categoria de base, mas que entraram contra o Palmeiras e foram bem, a garotada, né? Eu acho que tem que dar sequência, colocar essa garotada para jogar mesmo. Já no Tricolor Paulista, todos os testes de Covid também realizados no São Paulo esta semana deram negativo, então o time não terá desfoque aí para o jogo, o clássico de amanhã contra o Santos às 19h no Morumbi, né? Portanto, aí, então, o São Paulo está tranquilo, que vem aí de uma goleada diante da equipe do Internacional, então, o Tricolor realmente não terá problema aí para esse jogo contra a equipe do Santos, né? O clássico, né? Do Santos. Vamos falar do Santos, né? Falar do Santos. O atacante Marinho se reapresentou aí, portanto, hoje, né? Depois de 10 dias de isolamento por causa do Covid-19, mas ainda não voltou à rotina de treinamentos. O jogador realizou aí exames e aguarda os resultados para poder voltar a treinar amanhã. Se deu tudo certo, deve ter dado, né? Ele se apresentou aí. Marinho já começa a treinar amanhã. Marinho havia testado positivo no último dia 23. Desde então, cumpriu o isolamento previsto no protocolo para retornar à atividade esportiva. Tá aí, o atacante está fora, portanto, do clássico de amanhã. Marinho, que faz muita falta, hein? É um jogador lá do Soteldo, as duas estrelas da equipe do Santos. Isso está aí, então, o time do Santos aí preparando aí para esse clássico aí, pelo Campeonato Paulista, portanto, aí, diante da equipe do São Paulo. É isso aí, né? Tem mais aí? Acabou? Então, vamos aguardar essa rodada do Campeonato Paulista, das decisões aí, dos times aí, vamos ver como é que fica, né? Também, Zemos, um abraço pro meu amigo Zemos, né? Zemos, né? Esse é fera. O Zemos é consultor imobiliário, hein? E dos bons, hein? Esse eu indico, né? Né, Zemos? Eu indico. Eu estou bem localizado também, onde que eu moro, bem localizado, devo ao Zemos aí, né, Zemos? Um abraço aí. E se você precisar, um imóvel, uma casa, né? Pode ser um condomínio, ou fora de condomínio, apartamentos, é só falar com o Zemos, né? Eu acho que o telefone do Zemos, se não me engano, é esse, né, Zemos? 99781-4399 ou 3622-2281, né? Tá aí, você alugar, comprar, vender, fala com o Zemos, que o homem sabe tudo, né, Marcelinho? Marcelinho Domingo, o Carlos Jotoco, Danielzinho Valério, tá aí, um abraço pro Danielzinho Valério também, sempre acompanhando, Danielzinho. Danielzinho também está sentindo muita falta, né, de estar na beira dos campos aí. Paciência que não vim, vai dar tudo certo, né? A Maria está dizendo aqui, a Maria de Jesus Pereira, grande Maria Cabeluda, né? A situação está complicada, né? Não está brincadeira não, né, Maria? Está aí, inclusive, pessoas contaminadas em escolas, né? E é verdade. Muita gente aí, professoras, inclusive a PAI mesmo suspendeu, uma professora da PAI também foi contaminada com o vírus, também fechou. Né? O Alessandro Mazarin Catarino aí, agora o momento é de conscientizar. É verdade, o momento é de conscientizar, ter paciência, vamos aguardar, que estamos perdendo muita gente aí, né? E a gente só começa a ter consciência quando começa a perder gente próximo da gente. Aí, realmente, aí a pessoa começa a parar para pensar, porque é complicado aí você, um ente querido seu, ir embora, né? Pessoa próxima, os amigos. Então, a gente tem que ter um pouco de paciência aí. Vamos aguardar que no fim dá tudo certo. Emerson Cardoso, grande goleirão. Um abraço para o Emerson Cardoso. São agora 7h02. Vamos embora, né, Gabriel? Gabriel Bernardes, Gabriel Almeida Bernardes, nosso diretor técnico aqui, né? É verdade. Santista. Santos ganha amanhã de São Paulo? Com certeza. Então vamos ver se vai ser essa certeza mesmo, né?
Vamos embora. Estamos chegando ao final de mais um programa Debate Esportivo. Quero agradecer a todos vocês que sempre têm nos prestigiado do outro lado aí, acompanhando, participando aqui do nosso programa, tanto assistindo, ouvindo e também participando em termos de entrevista. Está aí, que esse é o nosso papel aqui dentro do nosso, na parte de jornalismo, divulgar principalmente o que acontece no nosso esporte local e regional. Então, mais uma vez, nossos agradecimentos, nosso muito obrigado, um bom final de semana a todos, né? Que tenham um final de semana feliz, juntamente com os seus familiares, e até segunda, se Deus quiser, e Ele quer com certeza. Segunda-feira é Dia Internacional da Mulher, hein? É segunda-feira, Dia Internacional da Mulher. Mais uma vez, vocês estiveram conosco, meu muito obrigado, um feliz final de semana e até segunda, se Deus quiser, e Ele quer com certeza, com mais um programa Debate Esportivo. Tchau, pessoal. Fique com Deus e até segunda.